Esse é um cápsula e nós vamos falar agora do centrão que estaria aderindo ao governo Lula, né? A visão do pessoal que aí, tá vendo? O governo Lula agora deu certo, conseguiu aprovar a reforma tributária, aprovou o arcabouço fiscal, então agora deu certo. Agora o centrão vai entrar para o governo Lula e tá tudo resolvido, o Lula vai conseguir governar com facilidade, né? Não, cuidado, estão tentando te vender essa história, né? O, passou o arcabouço fiscal e passou o, o, a, a reforma tributária por aquilo que eu falei para vocês, porque isso já era um interesse dos deputados também de fazer esse tipo de coisa. Esse tipo de projeto, que é interesse dos deputados também, isso vai passar sempre, né? Lógico, vai ter lá a negociação com o governo Lula e coisa e tal, mas vai passar. O problema é o que o pessoal quer fazer os outros deputados crerem que agora está todo mundo com Lula. Isso tem um motivo muito importante. Vamos, vamos desfazer essa fake news aqui, porque é muito importante ter isso em mente. Tá? Essa notícia foi sugerida por Procura Giota com Alzheimer, Peter Dino e Thaís Carla em uma moto e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo ao nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. né? Pois bem, qual que é a coisa aqui? Né? Já está todo mundo falando que o Centrão vai entrar no governo Lula, que o PP e o Republicanos vão entrar, que vai dar ministério e não sei o que lá. Gente, presta atenção, quando essas coisas vazam para a imprensa, isso significa que o governo está querendo fazer isso. A imprensa, que é um órgão do governo, que é amiga do Lula, está querendo convencer essas pessoas a entrarem no governo. Por quê? Qual que é a lógica de fazer propaganda dizendo que não, agora deu certo o governo, agora tá todo mundo indo para o governo Lula? E é porque, qual é a lógica disso? A lógica disso é: se você é um deputado do PP ou do republicano, se você está reticente em entrar no governo, se você fica sabendo, ou se você se convence de que todo mundo está indo para o governo mesmo, aí você pensa, ah, então eu vou também, né? Já, já que está todo mundo indo para o governo, eu vou também, pô, entro nessa onda. É esse tipo de sentimento que a imprensa está querendo criar nos partidos da oposição, no PP, no republicano e no PL. Eles estão querendo convencer. É, deputados desses partidos a aderirem ao governo, dizendo que olha só, não, já tá todo mundo combinado, já estão fazendo aqui negociação de ministério e coisa e tal. E pode ter negociação de ministério? Pode, esses partidos todos tem pedaços dele, tem partes dele, tem alguns deputados que são mais ligados ao Lula. A gente sabe disso, todos eles têm isso, né? Agora, todos eles sabem também que o bolsonarismo continua sendo uma, uma, uma corrente política muito forte no Brasil. O pessoal que aderir ao governo Lula vai perder voto nas próximas eleições. Então, não é essa facilidade toda aí que o pessoal tá achando Ah, não, agora o governo Lula ganhou. O governo Lula tá aproveitando, é lógico, ele sabe manipular a opinião pública, tá aproveitando o fato de que ah, ah, o arcabouço fiscal e a reforma tributária passaram no Congresso, mas de novo, como eu já falei, isso foi passou por quê? Porque era interesse do Lula exclusivamente. Não, isso era interesse do Congresso também. O pessoal do Congresso também quer mais verba. Infelizmente, a verdade é essa, também quer roubar você mais um pouquinho muita gente ali quer isso. Então, no final das contas, não adianta esse tipo de coisa, não teria oposição suficiente para impedir um projeto desse porte, né? E agora o Lula tá aproveitando o que passou esses dois para dizer, não, agora, agora ganhamos, agora vai tudo, agora os partidos vão entrar para a base do governo, e coisa e tal. Mas presta atenção, a ideia, a história não é bem essa não, tá? Alguns deputados podem assinar com o governo Lula, podem fazer alguma coisa lá, pode vai ficar igual a União Brasil União Brasil tem alguns deputados do União Brasil que fazem parte do governo Lula a, a, até a liderança do União Brasil diz que é parte da base do Lula na hora de votar a maior parte não vota com o governo no final das contas né então tá aqui o pessoal dizendo que não agora é só uma questão de negociação aliás isso é outra coisa que é muito curiosa né quando era Bolsonaro negociando. Não, que absurdo! Como assim negociar cargos com o Centrão não pode, não sei o que lá? Ah, o que naturalmente ah, o Lula já precificou, vai dar dois ministérios para atrair partidos simpáticos a Bolsonaro e não sei o que lá, eu vou dar botar cargo aqui, botar cargo ali, não sei o que lá. No final das contas, o que eles estão querendo é isso, eles estão querendo criar a imagem de que está todo mundo indo pro governo, né? É como diz aqui o. Olha só, como diz aqui o, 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 o Rui Costa, né? O Centrão embarcou porque o governo está dando certo. Está dando certo o governo, aí o Centrão embarcou e coisa e tal. Não, não é bem assim. O que está que dando certo no governo? Eu não estou vendo nada dando certo nesse governo. A ideia deles aqui é justamente criar essa noção, criar essa imagem de que o Centrão está aderindo ao governo para facilitar trazer mais gente. A ideia é, é tratar a coisa como certa, como diz aqui o, o, o capitão Cueca, aqui, né? Ele está dizendo que o José Guimarães. Ele está dizendo aqui que o, a incorporar o PP e o republicanos ao governo está aí consolidada já. E vamos trazer até a PL, vamos trazer até gente do PL também, coisa e tal. E é, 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 o que, que ele está querendo dizer aqui? Ele está querendo dizer aqui como se fosse já certo. Isso, quando não é, não tem nada certo disso aí. A ideia de fazer esse tipo de propaganda é justamente que os deputados do PP e do republicanos olhem para isso e falem, e os eleitores também falem, assim, poxa, é, na, afinal das contas, vamos parar de lutar por esses partidos porque eles estão na, na, no governo já, não fazem mais oposição ao governo, então deixa para lá, deixa eles entrarem, é melhor cuidar da nossa vida e deixar para lá. É, isso certamente é uma posição que qualquer pessoa pode fazer. É, é direito seu decidir o que vale, o que é melhor para você, mas certamente muito deputado está preocupado com isso, porque sabe. Que esse governo Lula, primeiro, está longe de dar certo, está muito longe de dar certo, no final das contas está arriscado a ser um, um governo catastrófico no final, a economia já começou a dar sinais de ir para o saco completamente, e agora, é, se você se alinha a esse governo, na próxima eleição, meu amigo, para você se reeleger, a coisa é muito mais difícil. Ok, agora você pode ganhar. Agora você pode ganhar um cargo, você pode conseguir né, é, é, ganhar dinheiro, né, botar corrupção lá, fazer uma sobrinha e ganhar uns 30% das obras. Mas quando chegar na próxima eleição, você vai ter dificuldade para se reeleger. E lembra, isso é um ponto certo, né? Ah, é bom todo mundo se unir pelo Brasil e coisa e tal. É, é bom se unir debaixo de uma liderança quando essa liderança vai no sentido correto. Se unir debaixo de uma liderança quando a liderança está indo no sentido contrário, isso é ruim, não é bom, né? Então, é isso que está acontecendo aqui. O que está acontecendo é a imprensa querendo convencer as pessoas, o pró os próprios deputados do Centrão, de que já é coisa certa, que já foi para o governo, né? O, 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 usando justamente a questão da, do arcabouço fiscal e da reforma tributária, que eram pontos que o Lira já falou lá no início do ano: que não, esses pontos vão passar, esses pontos a gente quer, a Câmara quer também, né? O que não quer dizer que outras leis, outros decretos do Lula que não tenham é, oposição ali. Então, aqui, o governo coleciona vitórias na Câmara em seis meses, mas paga caro. Não, não ganhou tantas vitórias assim, não. Tá? Teve vários, vários projetos ali, inclusive alguns muito sensíveis para o governo, como o projeto das fake news, que o governo foi com tudo em cima daquilo e ainda assim perdeu. Ganhou aonde? Ganhou onde já era a situação de que os deputados também queriam, né? Quando o deputado quer também, meu amigo, aí, aí fudeu, né? O presidente do republicanos, por exemplo, disse que a entrada no governo Lula é precipitada, que ainda não está decidido esse negócio, não. É o que eu estou falando para vocês. Não estou dizendo se vai entrar ou não vai entrar, não sei. Esse pessoal vai decidir. Mesmo que entre, vai entrar estilo União Brasil, como eu falei para vocês. Vai entrar a liderança... Vai ter meia dúzia de deputado mas no final das contas, é, voto mesmo não vai ter para o governo ali necessariamente. A mesma coisa com o PP, mesma coisa com o PL. Se você for olhar, no final das contas, a única coisa que eles ganharam, que eles conseguiram trazer mesmo, foi o, o um deputado do PL, o Yuri do Paredão. Que nome, né? Que fez o L com o governo Lula, aparentemente vai ser expulso do PL, coisa e tal. Ou seja, o governo está fa... tá fazendo esse esforço para trazer. Não achem que o governo Lula já ganhou o centrão, já ganhou a oposição, acabou a oposição no Brasil. Calma, ainda não, não foi isso que aconteceu. O governo está tentando fazer isso, né? A gente não pode cair nessa ideia de que ah, se a imprensa falou é porque está acontecendo mesmo. Não, não é. Quando a imprensa fala, ela está tentando direcionar a sua opinião. A imprensa só fala fake news. Não tem uma notícia verdadeira na imprensa, na verdade, sempre é tentando direcionar você para um sentido. Tome cuidado com o que você vê na imprensa. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.